Fala aí, pessoal, tudo bem com você? Eu me chamo Leandro, sou técnico de segurança do trabalho e hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o trabalho em altura. Mostrar um simples vídeo e analisar, fazer algumas análises. Por exemplo, veja esse cara que está subindo essa escada. Eu faço uma pergunta para você: se ele tivesse tido um treinamento para trabalho em altura, será que ele subiria numa escada dessa? Sem a proteção, sem um cinto de segurança, sem utilizar um talabarte, sem uma ancoragem. Analise esse vídeo, veja agora. Olha a situação, olha. Ó, escorregou, caiu. Vai saber se não morreu. Se não morreu, com certeza ele vai sofrer as consequências. Teve um prejuízo financeiro. Ele vai pagar o conserto desse ar-condicionado aí. Aí eu analiso. Aí eu te pergunto. Compensa ou não compensa você fazer um treinamento da NR35 para trabalhar em altura? Tem que ter. A pessoa instruída, ela se torna uma pessoa prudente. Uma pessoa que vê o perigo e sabe lidar com a situação. Se você se interessar a fazer um treinamento da NR35, entre em contato comigo. Teria o prazer de ministrar esse treinamento para você. Abaixo está o contato e você pode entrar em contato, beleza? Forte abraço e até mais. Ah, se você gostou do conteúdo, se inscreva no canal, aperte o dedinho aí no sininho para você receber as notificações e até mais.